Ah. Então essa é a torre celestial. Antes que o Sr. Monstrik veja isso, vou acabar com ela de uma vez. Bola meteora! Não se preocupe por adorando o cometa. Tudo ficará bem, contanto que a Torre do Céu seja destruída, não é verdade? Depois disso, eu vou acabar com toda a vida deste planeta, até não sobrar mais nada. Hã? Quem é você? Não sei quem você é.